O Conselho Nacional de Igrejas Cristãs do Brasil, CONIC, se posicionou contra o impedimento da presidenta Dilma Rousseff. O CONIC, desde o ano passado, tem emitido várias notas relacionadas com a defesa da democracia. E quando esse pedido de impedimento se tornou público, se tornou notícia, a gente imediatamente conversou na diretoria do CONIC, trocamos e-mails, telefonemas, enfim, e achamos que a gente deveria se pronunciar contra esse impedimento. Não no sentido de defender um governo, mas no sentido de defender a democracia, porque a gente imagina que existem outras agendas, outras pautas nesse momento para o país, são muito mais relevantes, que têm a ver com estrutura do país, com projeto de país mesmo, do que esse tema do impedimento de uma presidente da República que foi eleita democraticamente, que tem, portanto, toda a legitimidade para permanecer no governo. E os fatos que até os elementos que até agora foram apontados para justificar o impedimento da presidente, eles não são concretos, não justificam esse impedimento.